participa, não sei se vocês observaram, mas a gente participa da fase de construção do time, que está saindo da bola de trás, e da parte da definição. Que hoje é o que a gente vê que os meio-campistas modernos, os melhores, mais pedem. Que é você participar da fase defensiva como um volante, como um 5, como um 8, e participar, chegar na área, talvez como um 10, como um centroavante, um ponto, um ponto. Então, para mim, a evolução eu vejo como importante, legal ter um treinador como o Gabi que enxerga isso também e procura disputar e fazer executar as coisas da melhor maneira possível. Muito obrigado. Sem dúvida, né? Como eu repeti agora há pouco, a causa muito importante o clube ter feito isso, que possa ajudar essas pessoas que necessitam, né? Uma causa muito importante. O clube está se movendo, os torcedores, as pessoas estão fazendo tudo para que possa ajudar essas pessoas que necessitam de nós e também para a gente trazer um pouco do torcedor para assistir um pouco do nosso dia a dia, ter essa troca, né, de carinho do nosso clube, atletas, para o torcedor que tem feito um belíssimo espetáculo, não só por ser um dia de treino, não tá lotado o estádio, isso é coisa que poucos clubes têm um carinho tão grande com seus atletas. Eu acho muito importante, muito válido, espero que a gente tenha outras oportunidades de fazer, não só num momento desse, né, de tragédia, numa causa tão nobre, mas a gente possa fazer isso quando tiver um calendário mais um pouquinho mais folgado, a gente poder trazer essa energia positiva do torcedor para nós, que é muito importante. Cara, primeiramente, claro, o mais importante hoje é o dia solidário, né? Parabenizar o Galo, parabenizar o Instituto Galo pela iniciativa, por todos que estavam presentes aqui, por todos que ajudaram também à distância. Uma ação solidária que vai ser muito importante para ajudar os familiares no Rio Grande do Sul que estão passando por um momento tão delicado, nesse momento, né? Uma situação tão delicada. Então, parabenizar a todos e a nosso momento é desfrutar. A gente sabe que não é fácil manter, né? Já são 12 jogos da Seleção perder, a gente espera continuar aumentando esses números, para que, se Deus quiser, isso vá nos motivando ainda mais, nos dando confiança para que chegue no final do ano, a gente conquiste títulos importantes aí para comemorar com essa massa que tanto merece. Cara, é especial a gente poder ter esse carinho da massa, do nosso dia a dia, tendo essa oportunidade também de participar do nosso treinamento e principalmente pela causa que envolvia. Então, acho que estou muito feliz estar recebendo esse carinho deles no sábado pela manhã, eles saindo das suas casas para poder estarem aqui presente. Então, a gente fica muito feliz, eu particularmente, como falei ali, me sinto lisonjeado de vestir essa camisa e ser tão respeitado e acarinhado por essa massa que me recebe tão bem. Então, o mínimo que eu posso fazer é retribuir da melhor maneira possível. O mais importante hoje são as vidas, são as pessoas que estão passando por essa situação tão delicada. E a gente sabe que não está sendo fácil para todos que estão no Sul nesse momento. Então, eu amo jogar futebol, eu dou minha vida pelo futebol, mas hoje o que é mais importante são as vidas, são as pessoas. E se for bem de todos paralisar, também teria apoio.